Foram 4 dias na manifestação do poder e da glória de Deus. Eu tenho certeza que esses jovens foram profundamente tocados por Deus e transformados pelo poder da palavra de Deus. Estamos voltando na plenitude do Espírito Santo e eu tenho certeza que será um impacto para todas as famílias. Aguarde, nós estamos voltando.